Como, bro, como? Eu tô sem mansinho, man. Bola aí sendo espirrada. Já nem estressado, já. Maninho, depois, já. Pensei numa cena. Vou dar banho, que gajo, bro. Já nem estressado, mas, pá. Não acendeu isso aqui, bro. Vou dar banho, gajo. Maninho. Deixa eu ligar para o Wander agora. Olá, mais 100 canais de rádio estão esperando por ti. Responda 1 para registar-se e começar a ouvir as músicas e notícias mais populares na rádio móvel. Obtenha 7 dias grátis. Vou ligar pro irmão do gajo. Alô, maninho. Acorda lá, Wonder, bro. Diz pra ligar no baile. Maninho. Já, yeah, diz que é melhor. Estou aqui, bro. Esperar. Estou maninho aflito. Alô? Já, yeah, bro. Pode entrar no jogo agora? É, yeah, entra lá no play agora mesmo, bro. And his name is John C. Bro, Wonder, eu te liguei. Calma. Eu sei que não estás a entender nada. Eu do nada te mandei entrar no play e tal. Maning, bom, outra pergunta que deve estar a se fazer, like, está a fazer o que é na conta de Luke? Maning, porque eu já estava para ser do jogo, né? Mas bom, como eu disse na chamada, hoje irei fazer a melhor trollagem de Moz. Chuta lá, Maning, chuta lá. Deixa eu sentar bem, que homem que vai sair isso? Vai expulsar todos os gajos da guilda? Boa ideia, deixa eu começar contigo. Bom, é. Eu fiz uma mensagem fake pro Junior Luquinho, já que eu sabia que ele não ia aceitar de qualquer forma me emprestar a conta, tá já ver? Então, eu cheguei pro gajo e mandei a seguinte mensagem. Já pensei num conteúdo muito quieto, pô, que eu vou precisar um pouco do teu help. Não tanto assim, é um pouco só. Depois falamos. Tipo, Luke, é. Eu tenho um vídeo e tal de uma trollagem que eu quero fazer com os membros da Game Over, como tu disseste. Yeah, bro, tipo, o conteúdo vai ser o seguinte: é. Vou chamar alguns players pro squad. No caso, eu pedi teu help porque tu vais ter que fingir, mais ou menos, que me deste total confirmação e tal, pra agir. Tipo, like, eu vou dizer aos gajos que eu tô a fazer uma cena, like, liberando a Game Over por um dia. Então, decidi fazer alguns ajustes. Tudo é trollagem, man. Nada disso que é sério, nada, velho. O que eu vou fazer é sério e vai acontecer e tal. Então, esse tal ajuste que eu vou fazer. Like, é expulsar. Então, eu disse. Mas eu... Não. Isso foi uma insinuação que eu dei pra ele, porque ele ia me emprestar a conta do nada, tá já ver? Tá. Ei, eu esqueci de avisar também. Vou precisar que me empreste a conta. Já é a quinta vez que me emprestas tua conta, né? Já, não sei se vais me emprestar, mas... Já, bro, tu vai precisar mesmo, porque pra dar certo eu preciso disso. Tipo, Ju, me empresta lá tua conta, quer gravar? Isso quer gravar o quê? É, realmente! Então, okay. Mesmo tu, acho que não ias me emprestar se eu chegasse com esse. Então, sendo que você trolou a conta.
Então, eu cheguei pro gajo e disse o seguinte: nós temos o Under, um gajo bom de X1, né? Bom, então, eu vou estar ali na tua conta. No caso, eu preciso do Under também para me ajudar na trollagem. Eu vou dizer ao player que vai entrar, tipo, ou ganhas o Under no X1, ou tomas banda guilda. Foi a versão que eu dei pro Luke. Então, nós vamos inverter isso que nós temos pro gajo. Vamos dar o bom gajo. Ai. Disseram que um gajo se acha maningue. Olhei pros gajos e disse a verdade. Eu irei expulsar o Júlio. Vou passar a liderança pra mim e de seguida dou bom o gajo. Tá com 40 milhões. Maninho, bro. Esse vai ficar puto, bro. Puto. Já, a pessoa ali, a pessoa. Será que mesmo tava. Tá, chefe. Sei que. Tô desse. Bro, quanto é. Quanto de honra tem esse gajo, Wonder? Eu não brinca mais. Mas o treinador de Moses. Minha conta! Esquece! Tem 60.086 de honra, man. Fogo! 60 mil, tudo isso, man. Essa trollagem vai. Ya, ya, essa trollagem vai nos custar, bro. E não tô sozinho. Essa vai doer, essa vai dar de falar. Bom, epa, independentemente do que vai acontecer, estou contigo, man. Você é meu aliado. Se nos mandarem embora, bazamos juntos. Eu? Vamos juntos. Baninho. Vamos ficar na rua juntos. Então, o Wander tinha que estar nessa trollagem porque ele não quer bazar sozinho. Então, gasta comigo nessa. Mas antes disso, Wonder, eu quero achar marcar uns players, seja ver, pra pegar a reação dele, do que o que acham e tal. Primeiro é de assustar um pouco, bater uma joke. Tás pra tomar banda e guilda. I love you for oh. Olá, neném, como está? Bom, te chamei pro grupo para te dar uma informação. Infelizmente, já não fazes parte da K-pop. Nossa, vou me enforcar. Que reação é essa, Ju? De minhas costas. Bluetooth mode. Tá bom. Tamo a esperar. Fiz o quê? Pra sair da guilda. Epa, eu na verdade não ia te dar banda guilda. Mas como não ia te dar banda guilda, eu vou dar banda guilda o líder da guilda. O que achas? Quer fazer o quê? Quer dar ban look. Se não dá ban look. Vão dissolver guilda, não é isso? É. Não, eu vou transferir a propriedade pra mim e dou ban look. É, não faz isso. Vou fazer. É, ele manda mensagem, não faz isso. Alô, não manda mensagem, por isso que eu te chamei pra fazer o vídeo. E vai ao contrário. Eu já estou cheio de problemas na faculdade, não quero outros. Ah, agora, eu já falei com o Wander, o Wander está comigo nessa. Bom, agora tu estás comigo também. Epa, qualquer cena está uma bazar juntos. Bom. É. Bom. É, não estou contigo. Viu? Esses não são brades. Mas o que achas da trollagem? Achas que ele vai zangar? Achas que ele vai ficar com... Não faz isso. O que achas? Não faz isso. Vou fazer, você sabe que eu sou louco. Melody, não faz isso. Yeah. É, mano. Não, eu vou passar a liderança pra mim e vou dar ban look. Depois de seguida de adicionar e passar a liderança. Só que Luke vai perder toda a honra dele. Isso é o que vai mudar. Só que de honra. Oh, tá, não tem nada. Então isso não. É? Tu talvez like é.
Tu estavas lá e quer dissolver a guilda. Não vou dar nada, se dá merda. Eu não estarei, tu estarei aqui para rir. Tá gravado, tá gravado. Muito obrigado pela participação, Nené. Então vamos dissolver a guilda. Daqui a nada. Nada, chefe, eu não sei. Eu não sei de nada, meu. Nené, vamos para outra pessoa. Quero uma reação de outra pessoa. Depois vou sair da guilda. Mas, ei. Tu não faz isso, Meliodas, mãe. Relaxa. Liderança estará com ele ainda. Só vou transferir para mim. Tchau. I love you for infinity. Da... liderança é um aleatório. Oi, aí guilda bazou, bro. É, realmente. Game over, bazou. Bom, vamos mudar de ideia. Essa vai ser a trollagem. Nós vamos... reinvertamos a cena. Nós vamos fazer o seguinte. Vamos ameaçar o Luke. Eu vou estar com a liderança e vou dizer ao gajo para entrar no play. Então, eu vou dizer ao gajo para entrar com a chamada do WhatsApp que nós estamos a fazer aqui. Então, daí eu proponho o gajo. Luke, ou fazes algo ou... Tomas ban da guilda, eu sou o líder da guilda agora. O gajo é... A pessoa ali, a pessoa, será que mesmo estava... Tá, chefe, sente. Vai ser uma boa, em vez de dar ban ao gajo. Mas como liderança mas, vai... Esse é bom, né? Yeah, como liderança vai estar comigo, eu vou pedir uma meta para os inscritos. Eu vou bater uma meta feia. Like, Joe, se bater nessa meta, eu dou ban look da guilda. É, tá nessa cena. Mas eu não tô fora, mas não concordei você com tá, nada. Você tá dentro, tá gravado, velho. I love you for infinity. Infelizmente, queria te dizer que estás comigo e qualquer cena tá uma paz juntos, man. Eu não tô contigo, eu tenho prova. Você tá me de prova, já parei gravação aqui. Bazão. Bazamos, mas muito obrigado, bro. Eu tô contigo, então prova. Como é que eu tô contigo? Você tá aqui no squad, bro. Você me chamou pra jogar rank. Não, não para. Tá onde as provas de que eu te chamei pra gravar rank? Pra jogar rank. É. Bazamos, bazamos. Aqui, eu acho que eu, tipo, vou poder dar bom gajo, fazer o vídeo e terminar. Eu tinha que chamar gajo para estarem comigo. O gajo, quando tiver ali, o Luke, tava com pão, tava com tal. Você pode me dar blog, mas esse também tá um bazar. Então é essa cena, bro. Muito obrigado. Nego, não quero se queimar sozinho. Claro, eu não sou burro. Eu sou o melhor trollador de Moz, man. Não posso bazar sozinho. Olá, Luquinha. Eu deveria te chamar de Moro. Já que tu não conta dúvida. É, tô a brigar. Já tem 50 gás no comentário. Ih, bro, você. Mas ok, eu chamei Luquinha. Maning, pode dar merda. Mas ok, são. Malta, uma da madrugada, 0 horas, chamei a Luquinha, lhe acordei, só para vir lhe dizer que estás fora da guilda. Deixa eu ficar com 10 avanas, bro. Não, pô. Luquinha tem alô. Quase 34k de honra, John. Imagina ela só dar bangas. Mas bom. 300 mil de honra, brincas. 300 mil. 300 mil, é só um isso aí. Eu tô doente, gripada, me mandas. Eu tô entrando no jogo, tipo, estou indo numa boa, jogar não sei se tô apanhando, alguém me chama pra dizer que tô a sair da guilda, John. Bom, eu sendo o melhor trollador do Moçambique, tu achas que eu esteja a mentir, que eu vou dar bom o look? Dá liderança, me dá bando, só. Maning, será uma boa ideia. Daí a culpa não vai ser minha. E logo tem conteúdo pro vídeo. Tá confirmado. Luke é vingativo. Você lhe dar bando aí, vai mandar mensagem pra Garena. Quer dizer que é você, quer demissão.
Melhor das assumindo seu gênero. Chamei aqui porque estando contigo já é um alívio. Estás a ver? É um alívio e não vou ter problemas sozinho. E é bom assim porque eu não sou burro. Eu chamei sei lá quantas pessoas para saírem comigo desta. Então é pá, bro Luke, estás a assistir o vídeo, man. Não estou só aqui. Problemas vão para todos. Então muito obrigado, Luquinho, por aceitares participar eu do Banime. Eu não aceitei nada. Está no vídeo. Está no vídeo. Você. Eu pensei que o Luke vai te perdoar porque eu estou aqui a aceitar todas as coisas. Isso não entra no vídeo, já cortei lá. Mas o que acha? Esse, bro. O que acha dessa trollagem? Achas que eu devo banir o gajo ou lhe dar uma chance? Dá ban, chance do quê? Uma chance. Pra ganhar o dia. Manigue, então, esse será o vídeo. Ok, minha fam, acabo de falar com o Júnior para daqui a nada entrar na conta dele. Então, vamos fazer o seguinte. Antes que o Júnior Roquinho entre na conta, temos que passar a liderança para nós. Aqui nada, tem que estar percebido. Nada, deve estar em coisa. Em plena desconfiança, pois eu não sei. Mas vou transferir. Transferi. Bom, agora o melhor das é o líder da Game Over. Bom, minha fam, quero mandar uma indireta para o gajo. Vou deixar aqui. É só remover isto tudo. Removo tudo e coloco. Tchau. Game of. O gajo logo vai entender, man. Ei, garoto, não podes entender mal as coisas, pá. Eu não quis dizer gay. Quis dizer game of. Esse pode estar junto. Tchau, game of. Então, logo que o gajo entrar no jogo e tivemos lá com um papo, eu digo, bro, look, inspeciona teu perfil e veja aí embaixo. What's up, my boy? Pode entrar? Yeah. Suave, tô aqui a esperar. Ok, continuando com o vídeo. Wonder, o que tens a dizer ao teu novo ex-líder, ou quer dizer, o membro da guilda, ou melhor, o ex-membro da guilda da Game Over? Você tá comigo aqui. Não te conheço, velho. Aqui, o gajo vai assistir o vídeo. Mas bom, bro, look, infelizmente, man, tem que dar o adeus da guilda. Se você me der banho com essa hora toda, vou rodar vocês os dois. Brinca você. Os dois, vou rodar. Essa é a ideia aí. Eu. Qual é a ideia? Eu sou líder da guilda, te amanhã. Ah. Eu posso dar banho, quem não vai saber que fui eu. Ei, já disse, pá. Não, você é burro, cara, que loucura. Como você é burro? Os dois vão rodar. Qual é a ideia, Wonder? Qual é a ideia? Posso rodar o gajo agora? Eu não sei. Aí já é tua responsabilidade. Vocês vão rodar, você vai rodar o gajo. Zero, vocês. Vai. Brinca, você. Qual é a ideia, Wonder? Do nada tá sabendo 1.0, você. Bro. Bro. Bro, look, trollagem. Raça. Trollagem, velho. Como é que bom, uma trollagem, te dar uma proposta. Para eu não te dar ban, tu tens que escolher um membro da guilda ou um dos vice-líderes para tomar ban agora mesmo.
Tem o Wanderer, como assim? Wanderer, foi o Wanderer rodaste, bão. Rodar. Antes de me rodar, vou rodar louco aqui, tá bom, Zé. E toca rodar, Zé. Não, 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 espera, espera. Vamos pensar bem nesse caso, bro. Ah. Ei, Jota, tá, vê se um anda melhor, espera. Vamos pensar bem nesse caso. Vamos negociar. Ah, melhor Deus, não pensa na hora. Esse me rodou. Ih, espera, espera. Vamos negociar. Tem que ser o nada da guilda, mas espera, espera. Ah. Espera. Tem negão aí. Nada. Eu, quem escolheu o gajo? Bro, ou remove o look, tem... ou o look escolhe alguém para remover. Essa é a cena. I love you for infinity. Maninho, bro, nenê. Nenê tá, né? Ani não, depois. Depois vou chamar. Tem uns cadê hora aquela gaja. Fica puta. Fica onde? Nenê, bro, a gata tá rodada. Não é? Acho que você era ali. Eu não tava. Alô? Vou comprar Meg. Bro, Luke e Wonder. Ejo, Luke, essa cena aqui era pra você tomar banho. Você escolheu o nenê. É, realmente. Eu sou o culpado. Tá gravado aqui. Fazer o quê? Calma lá, antes disso, tem que fazer algo. Fazer o quê? Para trocar de personagem, para não me viajar. É, neném. Leque afinal, veste cenas de pipa. Neném, eu dei bom, Junior Louquinho. Eu dei bom, Junior Louquinho, por opinião tua. Mas, bro. Veja lá. Espera lá. Nenê, não tá aí na guilda? É o Wander, isso. É o Wander, só pode ser o gajo. O gajo sempre quis dar banho. Eu te aceito, Wander. Eu posso namorar contigo, mano. São essas, então. Agora que tomaste a tua posição de líder de novo, o que vai fazer, man? Não? Agora que voltaste a ser o... Pensa bem. Pensa bem, Maning. Tá, pedir a DM. Maning. Eu, depois dessa trollagem, bro, você tem que procurar ver se tens guilda ou não, bro. Caralho, man! Meu, mas que brincadeira é essa? Eu, bro, tô a pedir tirar o Wander também, bro. Tira lá o Wander, tava comigo. Tava comigo, bro. Luke, tava comigo, bro. Nada, não pode. Nada, bro, espera. Pensa bem, bro, tá a minha hora, bro. Eu não entro onde, não. Espera, bro. Entra onde? Ei, Joe, nós entramos onde, não? Manner, bomba lá onde duas, não? Manda um peso. Duas de pedaço. Bomba de pedaço. Ou é 49,000 de ouro. Eu, mas... Aqui só um clique tá já bazar, pai. Não dá esse clique, relaxa. Tavas comigo, bro. Ei, Joe, estou bazar sozinho, man. Vamos dar essa água em savana. Ninguém é injusto, ele tava comigo, bro. Até gajo desse tão estresse vídeo. Nada, neném não tem nada a ver. Namoro, me respeitem. Maninho, comediotes. Base na pelote mesa.
É, Joe. Eu nem devo falar muito, pá. É, Wander, você quer de me devolver a guilda, bro. Estão já ligando em live, bro. Aqui, ao vivo. Bro, tu abdi me devolver pra guilda, man. Wander, responsabilidade tua é essa. Vai lá 24 horas aí, caralho. Vai lá 24 horas aí, caralho. 24 horas fora da guilda aí. Ó, oh, quero trollar com o mandante. Bom, como é que eu, bro, da próxima eu não penso duas vezes. Tá a bazar, man. Man, acho que vai passar quando eu passo baixo, maluco. É tão maluco que da próxima tá a dissolver guildas. Quem quer dissolver a guilda da Game Over, olha no que deu. É pra ser ao vivo, papá. Maninho, isso é pra explodir, pá. Nenê, acabamos só aqui. Pede lá uma meta pro aparecer e dar bom, Luke. Eu juro que vou dar bom. Não sei como. Cinco likes. São colados do gay. Dá bom o look da. Eu juro, eu. O look não vai me passar mais conta dele. Mas de não uma. Faz, claro. De uma forma. Oi, de pegar tua vamos conta. Vamos roubar esse iPhone aí. De uma sim, forma, eu juro que eu ia te dar ban da guilda. Na verdade, eu vou falar, nenê. Eu é que te dei ban, eu não podia bazar só. Eu sabia que ia bazar, deixa eu ver. Querem comigo? Espera. Vai dar uma gravar vídeo lá, disse que tem namorado. Eu basei, velho.